sai agora, gente. Coisa, Deus do céu. E o Flávio deu um banho de grosso de gol na cara. Eu não sei voar mais não, faz tempo que eu não vou, porque vai ser pouco pra mim. Olha, eu que tô numa dúvida de. Imagina. Eu tô rachando vir aqui comigo. Falei, não, será que eu vou dar conta aí? Gente, tá, assim, não. Eu tenho ver amanhã de mato pra passar no mato lá. Bom, vou fazer o voo do René, hein? Fazer o vídeo. Voo do René. Pode, né? Pode publicar lá no canal? Decolando e pousando. Você, você não é inscrito, se eu falar mal você não vai saber mesmo. Então, tá bom. Ó, levanta aí pra ver se não inverteu a mangueira pro pescador, hein? É melhor, né? É. Vai, peraí. Acho que é. Gorda. É, seja o que Deus quiser, vamos que vá. Ah, não tem problema não. Você pôs dual rate lá, ô Nilson? Ah, 40? Cisonei. Beleza, vem lá pro Calito. O Calito ali é meu. Pelo amor de Deus, briga não. Calito é meu. Ô Flávio, sai fora, velho. Sai de perto de mim que eu te meto uma glousada na cabeça. Quem que é o voador de São José? O Anderson está voando só em São José agora. Ah, nasceu o menino dele, agora ficou um dia meio de molho, né? Agora curtiu o meninão. Vou acelerar agora, ver quem que dá. Vamos. O gás, já. Thank you.
De fim, né? Tem que fazer um pouquinho. Filmando, igual com gracinha, né? Tô tremendo até agora. Essas câmeras. Você não enxerga nada longe, aqui no visor. Tô muito longe. Ah, mas tá certo. Depois de tanto tempo é bom voar alto mesmo. Voar qualquer alto. Problema você tem. Um pouquinho de ar de escape, né? Tem um pouquinho de folga. Tem que dar uma filmadinha pra puxar um pouquinho pra cá. Quer que eu. Não, mas tô bem leve pra aqui, né? Aí já deu, né? Vou tentar fazer um pouzinho aqui. Não sei como tá aqui. É, experimentar, né? Experimentar pra ver se pousa. Se não, deixa lá mesmo, se você estiver inseguro. Deixa ele no ar. Vamos pousar. Eu tô falando, se estiver inseguro, deixa ele no céu. Vai pousar? Ah, eu quero fazer um pouzinho, né? Faz tempo, ele tá com saudade. Eu posso aproveitar mais um pouco. Calma. Ah, não, tá de boa, Lu. Como ele... Nossa! Como ele é calmato? Se fosse nervosato. Claro que não, velho. Aí, se... ó, acabou o tempo certinho. Se fosse nervosato. Ei, Renê, ainda tá voltando ainda. Aí, Renê, parabéns, viu? Ó. Tudo certo. Depois eu te passo o canal lá pra você ver o vídeo. Legal.